Fábio. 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 A Virgínia não vai poder esconder. Ele tem já 11 anos já. É um anãozinho. Mas ó. 11 anos. Não fala. Aqui é só padrinho. Valéria, cuidado que ele cai pra trás. Não, você tem que segurar a cabeça dele. A Ana queria tirar umas fotos dos meninos. Mas você consegue tirar. Que a gente diz não pra ele, ele joga. Ele não tá dizendo não, então... Quero ver se tira sim, isso dele. Sim. É, armar um berre. Bom, porque acabou as coisinhas.